Em nome de toda a organização, queremos que Luís e a Cristina Costa tomem uma recordação nossa, apesar de sabermos que estava no coração. Bom, pois, como sabemos que gosta muito do pessoal de Sabrosky, isto é um comboio que para nós temos o comboio da vida, vocês nos ajudaram a apanhar, e o relógio é sempre lindo ao tempo que vocês nos dedicaram, e tudo aquilo que tentamos partilhar convosco. Isto é especial, é a luz com que vocês brilham e que sempre nos permite seguir-vos. Obrigado por terem estado sempre com nós. Portanto, vamos deixar com o Cristina, que é o motor, que é o que é o entusiasmo. Desesperado. Portanto, voltamos com ela. Thank you.
E deixem que eu vos deixe bem, porque não é difícil de dar uma pessoa que não quer ser ajudada. Mas costumo muito falar de estranho. Estamos ao lado de uma aprendizagem.